Tira o coisinho da frente, vai apagar a velinha. Faz um pedido, hein, filho? Se acendeu de novo, filho, você apaga de novo. Vai, filho, faz um pedido. Faz pedido, filho. Quanto mais acender, mais pedido você reforça. Eita! Vai, amor. Dessa vez o pedido vai ser realizado, enfim. Primeira fatia. Agora você tem que escolher, Dudu, pra quem que você vai dar? Vai até a pessoa que você vai entregar e entrega. 10. 10. O que eu te falei? Eita! Sem nenhum professor, aprendi a lição. São coisas diferentes.